Parece motor de barco. Então, já tá gravando já? Já. Então é isso aí, galera. Estamos iniciando mais um vídeo aqui no canal da Restec, como de costume. Não estamos no dinamômetro hoje, que vocês não aguentavam mais ver vídeo de dinamômetro, já tava até. Eu acho que agora a gente podia fazer vídeo na sala de motores, porque ó. Tem serviço não. Tá sem serviço aqui. Tá de boa. A gente até ia mostrar o do Afonso, né? Acabou que já não teve. Ah, já desceu. Mas já tem alguns AP aí que dá pra gente montar. E aí fazer um vídeo, a gente quer fazer um bem completo, né? Mostrando passo a passo, mostrando, montando o motor inteiro. E hoje estamos com uma joia aqui, alguma coisa que vocês não estão tão acostumados a ver aqui. Porém, é que eu sempre gosto de falar, porque a gente faz de tudo. Claro que o AP é... carro-chefe. É a prata da casa, né? Pelo costume, pela facilidade, etc. Mas se a gente for olhar aqui hoje, ó, tem um AP, eu tenho ali um GM para montar, tem um Honda Série B, tem V8, tem motor e-torque, tudo forjado, né, todos. Então tem de tudo, e hoje vamos falar um pouquinho do 2J aqui, uma montagem legal. É o primeiro que eu estou montando, 2JZ assim, mas é o que eu sempre falo, você que monta motor, ou que está aprendendo a montar motor, é, tudo que você vai usar para montar um motor original, vamos dizer, né, dos padrões básicos, você vai usar para montar um motor de performance, né? É, e os padrões básicos que eu digo é o seguinte, tipo, primeira coisa, limpeza. Cara, a gente passou hoje metade do dia só limpando as peças. Começamos de manhã, eu fui acabar de limpar tudo depois do almoço, né? A gente começou, era umas 9h30, 9h30, 10 horas, eu fui acabar 2 da tarde. Então, isso que a gente tá fechando só a parte de baixo. O que a gente tem aqui hoje? Bloco, vira-brequim já tá montado no lugar. É, então foi só feito hoje a limpeza do vira-brequim, dos mancais e do bloco. Então, limpeza é o primordial de tudo. É, organização na hora de montar, de separar as peças, né? Porque às vezes você pode se confundir, pode esquecer de montar alguma coisa, isso é... Não vou dizer que é impossível de acontecer, já aconteceu comigo. De, às vezes você está com 200 coisas na bancada montando, você acaba passando coisa em branco. Então, mostrar um pouquinho para vocês. Não deu para mostrar a primeira parte, que foi a montagem do virabrequim, mas foi algo bem simples de ser feito. Já estava tudo reguladinho, tudo certinho. Dá para ver aqui, ó, tudo perfeito, ó, girando livre. Já tinha tudo sido, né, pré-ajustado, dá um pouquinho de trabalho esse motor aqui, questão das meias-luas de encosto, até achar uma coisa ideal ali. Bastante gente ajudou nisso e tá chegando um resultado bem bacana. E agora a gente vai para a parte de montagem dos pistões, né? Vamos começar a colocar aqui um por vez. É, eu vou mostrar um pouquinho para vocês da montagem, coisa bem rápida, senão vai ser um vídeo de 2 dias aqui, gravando direto. É, a gente está aqui separando, é legal que essas bielas, né, ela não vem marcada ao lado, né, tanto elas quanto os pistões, então a gente teve que estudar bastante até, né, para, como eu falo, é um motor diferente para a gente estar fazendo, então não adianta eu falar, não, traz aqui que eu vou jogar tudo para dentro lá, não é, né, eu assisti infinitos vídeos, né, sobre montagem desse tipo de motor. É, tabela de torque, fui procurar para ver como que é, se é dentro do que eu acredito ser, ordem de montagem, assistir vídeo do pessoal montando, tem muito vídeo legal, meu, o que mais tem, procura no YouTube, tem muito vídeo legal de montagem de motor, é para quem gosta de montar. É nacional mesmo? O pessoal daqui do Brasil? Cara, não, americano, a maioria é americano, você quer ver montagem de motor do JZ, Subaru, meu, de Subaru tem muita coisa. Caramba. Legal. De Honda, e é gostoso de ver, porque você começa a pegar os até os jeitos dos caras fazer, ferramenta, né, tipo, o que usar, como manusear, e até para aprender, às vezes algumas coisas que eu tinha dificuldade, um Subaru que eu fiz um tempo atrás, e logo a gente tá fazendo um motor novo, também vai ser legal de gravar, coisas simples assim, como algumas posições, ordem de montagem, quem vir primeiro, às vezes tem motor que... A gente tem uma ordem de montagem e chega e fala, puta, véio, tinha que ter colocado a bomba de óleo depois, aí desmonta tudo de novo. Então, procura no YouTube, tem muita coisa de montagem de motor. Para quem não sabe como procurar, se colocar montagem de motor vai ser meio difícil. Coloca engine assembly,
O Emerson vai colocar no vídeo escrito. Beleza. É, coloca lá, Engine Assembly tem muita coisa sobre montagem de motor. Aí você coloca do lado qual motor que você quer. É um material bem bacana. Aqui, tá então, vendo? A gente ajuda, mas também é ajudado com o YouTube. Claro, hein? Muito. A gente tava conversando agora aqui, né, sobre isso. Hoje em dia, qualquer coisa que você... Pô, então barulho no carro. É, você coloca lá, barulho no carro, lado direito. É, alguém já colocou isso aí lá. Então aí você vai, tem que buscar a informação. É, então vamos lá, primeiro passo foi identificar o lado da beira. Ah, porque está marcado assim. É, eu identifiquei qual o lado da frente do motor que a biela vai estar montada. E também os pistões, porque aqui é importante mencionar, ver o que, ó. Ó como é diferente a cava. Essa cava aqui é maior e essa cava é menor. Porque, obviamente, né, ele tem 4 válvulas por cilindro, esse motor. E a válvula de admissão é maior, que é do lado direito. Então a gente monta os pistões acompanhando, primeiro, claro, como eu falei, procura a ordem de montagem correta do seu motor. Mas é um jeito de você identificar, vai lá no cabeçote, bom, qual que é a válvula maior? A admissão, geralmente é isso, né? É quase que uma regra. Então a gente começa com a parte da montagem. É, já separamos tudo aqui. Vamos lavar e vocês vão ver um pouquinho de como que é feita essa parte dos anéis. Também separamos aqui, né? Dá uma estudada porque os anéis não vem marcado quem é quem, 1, 2 e 3, então tem aqui, ó, esse que eu falo, ó, tem muita, eu sempre falo que tem muita coisa nacional de qualidade, mas é baseado nisso aqui, porque, cara, peça importada de montar, esses tipos de motores é excepcional. Nas instruções, você diz? É, tanto instrução, qualidade, não tem nada, ah, tem que dar uma lixadinha, não. É, vem, põe. As travas dos pinos é facinho de pôr. Começou, tava de dia. Isso aí fica a dica pra CP Carrinho mudar, cara. Meu Deus do céu, porque geralmente... É isso aqui é o que ele tá falando. Geralmente os pistões que a gente tá acostumado mais a trabalhar, aonde vai a trava aqui, essa parede é junto com aqui. Então, na hora que você aponta a trava, você empurra, ela já... escorrega pra dentro, é mais fácil de fazer a montagem. E aqui não tem, então... Deu um pouquinho só de trabalho. Fiz uma ferramenta, fizemos de tudo. E aqui então, separamos os anéis. Vamos aqui primeiro, o de baixo, que é o raspador de óleo. A gente monta isso. Uma coisa tem que ter sempre muito cuidado. É o jeito de pôr o anel aqui na cava, para não correr o risco de quebrar o anel. Então, muito cuidado na hora de encaixar ele aqui. Vem com ele sempre... Não tenta abrir ele assim e descer, né? Eu aponto sempre, ó, uma perninha aqui, ó, onde eu quero. E aí a gente vem escorregando. Não tem como dar errado. O 2, esse aqui, ó, aqui já são os anéis, os dois anéis de compressão, né, que é o primeiro e o segundo aqui. Já é um pouco, mais duro, menos maleável do que o raspador, então mais cuidado ainda. Até porque se eu quebrar um do AP, eu acho na minha gaveta ali, né. Se eu quebrar um desse, eu vou ter que ir lá para os Estados Unidos para buscar. Beleza, que fácil. Olha lá, certo? Encaixado. Vamos acertar as posições dos anéis. Aí, cara, ó, isso aqui eu não vou nem ficar falando muito de posição. Não que é. Porque eu nunca gosto de falar ainda, né? A gente vai ter a hora certa. Yes. De falar, o pessoal que tá vendo aí, que tá sabendo sobre a questão do curso que a gente vai estar fazendo em breve. Certas coisas, às vezes, muito específicas, muito técnicas, eu não gosto muito, vocês sabem, né? Não é, é que eu canso de falar, não é porque a gente tá começando com o curso que a gente vai começar a restringir, guardar informação, não é isso. É que certas coisas vocês mesmos sabem que eu nunca mostrei nada muito técnico. Por quê? É, quando a gente coloca um material aqui no YouTube,
tá disponível para todo mundo assistir, né? Qualquer um ver. E eu não quero que o que eu fale vire regra. Entendeu? Eu não quero, às vezes, me tornar responsável por algo dar errado no carro de alguém. Ah, o Juninho falou que tem que montar assim. Não é essa a minha ideia. A minha ideia é ensinar aquela velha história, né? Você não tem que, como que é? Você não tem que dar o peixe. Você tem que ensinar a pescar. O cara a pescar. Então, é dar a teoria de como funciona o negócio, de como que a gente trabalha. Então, vai ter a hora de eu falar coisas mais específicas. Né? Igual muita gente pede vídeo, ah, faz vídeo sobre folga de motor, né? Faz muito tempo que você pede. É verdade. E não é algo difícil de fazer, porque a gente montando motor, semanalmente tem um motor para montar. Mas é o que eu falo, ainda eu acho que tem que ser um conteúdo para quem tá interessado realmente em fazer o que a gente tá falando, vai? Vamos dizer assim. Bom, então vamos lá. Anéis nas posições corretas. Não tem como. Tem como assim, né? Eu já montei, sem cinta, mas é muito difícil. Porque, é claro, o anel já tem que entrar pressionado, né? Ele tem que estar pressionado aqui dentro da cava do pistão para entrar no cinto justinho. Então, a gente usa esse tipo de anel que a gente coloca aqui no pistão, aperta ele para apertar os anéis certinho. É bom sempre lubrificar ele bastante com óleo, para que o anel escorregue com o pistão escorregar com facilidade. Ó, uma bobeirinha aqui, ó, quer ver? Filma aqui em cima. Ó. Na hora que você vai apertar, às vezes, a cinta, eu escolhi essa posição X aqui para colocar o anel de cima. Dá para ver onde tá? Ó, tipo, bem aqui assim, ó, onde tá o rasgo. Isso, ó. Dá pra ver ali, ó. Aí. Ó, na hora que você aperta, ele tende a girar. Então, sempre vem apertando. Ó, às vezes você tem que vir apertando e girando a cinta junto. Pra não sair da posição. Isso, porque se você segura reto aqui e aperta a cinta, ele gira o anel. Entendi. O anel roda e aí você perde a posição que você criou. Que você deixou no anel. Então uns cuidados, acho que simples de ser feito. Mó boi. Só montar. Mas é gostoso. Eu sempre falei que é uma coisa que se eu pudesse fazer. Ah, sim, se eu pudesse só fazer isso. Todo dia, velho, sem ter mais nada pra fazer, só montar o motor, eu ficava aqui tranquilamente. Vai chegar a hora. Acho difícil. Acho difícil. Aí vamos lá, vamos precisar das ferramentas de precisão. Tá aqui, ó. Eu tenho um martelinho de borracha. E eu sempre gosto de usar, pra não marcar o pistão, né? Ficar o puta pistão bonito desse aqui, você bater com o martelo, ficar riscando a cabeça ali. Eu uso um tubinho de PU, de poliuretano, alguma coisa assim, pra você apontar e aí você bate igual o Igão. Bate com a mão. Então vamos lá. Ó, outro cuidado também imprescindível pra quem tá montando motor. Cada capa de biela vai servir naquela determinada biela. Por causa do balanceamento. É, na verdade assim, isso aqui é um... Não é nem pelo balanceamento, é pela retífica mesmo, né? Ela é uma peça retificada, né? Quando é um aço bruto aqui. E o cara vai lá e aperta ela. Torque também, outra questão. Ah, é 4, 5, 6 quilos de torque. Você sempre vai ter que medir a folga com o torque que você vai usar. Não adianta eu aperto a biela aqui com 4 quilos. Ah, confere aí a folga. E depois eu apertar ela com 6. Já vai mudar a folga, vou apertar mais. Então assim, se eu pegar essa capa dessa biela e pôr nessa, certeza que vai apertar, vai travar o motor. Já nem gira. Então é casal, né, que a gente fala. Tem sempre um casalzinho que vai ser montado, né? Então, vamos lá. Bastante atenção na posição de tudo. Outra questão bem chatinha, vamos dizer, é outro cuidado com os anéis, que é para não quebrar ele na hora que você está batendo o pistão para dentro. Primeiro vamos ajustar a cinta aqui, ó. Você pega um motor igual esse aqui que não utiliza o sistema de O-ring, é bem mais fácil. Porque às vezes na hora que você coloca a cinta, ela fica entre a cava do O-ring ali, então ela fica meio... Boba. É meio ruimzinho de montar.
Ajustou aqui. E assim, você tem que sempre vir batendo e sentindo que ele está escorregando. Começou a travar, para, tira de novo, abre a cinta. Porque às vezes se ele trava, é porque o anel ficou entre a cinta e o bloco, vai? Então aí se você vai lá e força, o anel entra quebrado já. E você nem percebe, porque ele quebra e vai ficar lá na posição. Fica lá na canaletinha, não, ele tá quebrado. Então você já vai começar com o motor estragado. Dando mais uma ajustadinha, não custa, até porque tem aquela questão dos anéis de compressão, né, que eu falei, que é um pouquinho mais duro, então a gente tem que vir toda hora dando mais uma ajustadinha aqui. Até não bater muito fundo, porque se Deus me livre quebra um anel, pelo menos você vê. Né? Ele tá aqui na base, você vê que ele tá aqui, fica um pouco mais fácil de corrigir. Ó, uma dica para ficar prático para você montar o motor. Tem aquele lance que, claro, que eu falei, mas deixa as bielas na posição, né, a capa da biela, para não se perder na hora de montar. Mais uma dica besta aí, ó, se a gente for olhar, eu monto sempre com o colo do virabrequim lá embaixo, né, igual mostra aqui, ó, no sexto cilindro. Se você for ver, ó, o colo da biela tá lá embaixo, então eu monto com ele lá embaixo, que aí eu vou descer aqui, ó, o pistão, aí monta a bronzina lá, tá, monto. Então eu sempre faço o quê? Qual que é o cilindro dos gêmeos, né? Que a gente fala, os gêmeos é que vão estar sempre na mesma posição. Nesse caso aqui, é o primeiro e o sexto. Então eu vou encaixar esse pistão, encaixo o pistão no sexto cilindro, aí viro o motor, torquei os dois. Então vamos dizer assim, eu vou ter três etapas, né? Como é um seis cilindros, eu vou fazer isso três vezes. No caso do AP, mesma coisa, 1 e 4, você bate 1 e 4 para dentro, vira o motor, aperta, bate 2 e 3. Não que você não possa fazer uma por vez, mas fica algo mais rápido e mais prático de fazer. Né? Bom, então, já montamos aqui, como eu falei, primeiro e sexto conjunto aí de pistão e biela. E agora a gente vai para o processo de colocar aqui as capas da biela, torquear, e aí tem bastante coisa legal de ser feito. Uma coisa até que o Vaz lembrou, que a gente fez na parte de limpeza de motor, como que eu costumo fazer, né? O que é importante estar limpo, principalmente galerias de óleo, porque às vezes vai para retífica, usina, meu, vai entrar cavaco, vai entrar limalha, não tem jeito, né? Isso aí vai sujar. Então a gente vem varetando todos os furos aqui, ó, de lubrificação do virabrequim. Vem o quê? Varetando. Varetando. Eu tenho uma buchinha, né? Não sei se você compra. Que tipo, Que aí você vem, eu lavo com o virabrequinho primeiramente no diesel e tal, limpa tudo. E aí para tirar toda essa parte de... Pra não ficar também, né, um negócio sujo montando aqui, você vê, a gente tá montando o motor tudo limpo. Então não adianta eu encher de diesel lá e vir jogar aqui. Aí a gente pega o desengraxante da WD, passa em tudo ele que limpa o bloco. Geralmente eu lavo só com desengraxante, não lavo com diesel, porque tira qualquer pureza que você tiver. Limpa toda a galeria, seca tudo bonitinho e tal. Secar também é uma das partes principais. Por quê? Porque aqui é ferro fundido, velho. Isso aqui... Olhou em ferrugem. Se olhar pra ele, se chorar aqui em cima, enferruja tudo. Então, aí seca tudo bonitinho. Aí uma coisa legal de fazer, porque, meu, isso aqui não vai ficar pronto pra pôr no carro hoje, acaba tudo, né? É muita coisa pra montar. Então o que a gente faz? Pega o WD, o comum, todo mundo tá acostumado, né? Que é o pessoal chama como desengripante. Em todas as roscas, tipo aqui, ó, que é dos parafusinhos do cárter. Cara, vem, eu jogo em todas as roscas do parafuso de cárter. Igual aqui na frente, onde vai presa, vai fixada a bomba de óleo. Joga também dentro dos furos, porque senão aqui dentro tudo vai criar ferrugem.
Né? E na hora de você montar a bomba de óleo, pô, tá duro, tá enferrujado, pode emperrar, travar um parafuso. Então, é, por isso que você tem uns produtinhos de qualidade aí, para quem gosta de montar motor, compra coisa boa, de marca boa. Porque, principalmente desengripante, tem cada coisa aí que você joga que faz mais espuma que sabão, velho. E aí fica um negócio limpo, né, de se montar. E outra coisa que a gente começou a usar bastante agora, essa é um lubrificante de montagem, né, pra, da Redline. É uma pasta, na verdade, de montagem de motor. Isso aqui você pode passar, vamos dizer assim, em todo lugar que é lubrificado a óleo, né. Então, se a gente passa... Agora, dá até pra ver, ó. Tá tudo rosinho aqui, ó, no mancal, tá vendo? É a pasta que a gente passa, aplica antes na bronzina. Sempre, a bronzina é muito limpa. Limpar sempre as costas da bronzina, que é onde ela vai apoiada na biela, ou no bloco, no mancal, etc. E aí você pode aplicar essa graxa. Muita gente pergunta se... Ah, mas vai misturar no óleo? Obviamente que não, porque isso aqui é feito pra isso. Qual que é a função? É pra primeira partida. Na primeira partida você não vai ter óleo, o motor não está carregado de óleo ainda, né? Então ele protege essa primeira partida do motor, a hora que você der a primeira partida, ele, entre aspas, ele já tem uma lubrificação ali que vai garantir que não vai estragar nada. E como custa um pouquinho caro, a gente também não pode esbanjar, oh, né? Pincelzinho bem pequenininho. E depois torce até o pincel. Torce. Vamos lá, ó, lubrifica bem lá na bronzina. Já está no lugar. Vamos colocar ela para cima agora. E aí outro detalhe meio óbvio, mas é aquilo que eu sempre falo, às vezes o óbvio para a gente que está acostumado a montar não é tão óbvio para vocês que estão às vezes aprendendo. É, um cuidado muito importante é o quê? Tá vendo aqui, ó, tem um rasguinho a unha da biela, né? Aí obviamente no mancal a gente também tem esse rasgo. Isso, esse aqui tá pro lado de cá, né? Eu nunca posso vir e montar esse rasgo para lá. Entendeu? Tem que ser sempre, a gente fala unha com unha, né? Essa unha da bronzina da capa tem que casar com a unha da bronzina da biela, sempre lado a lado. Tem alguns motores que a gente chama de, que é biela quebrada, é biela fraturada, né? Que ela não é lisinha assim, então ela não encaixa de outro jeito. Aí facilita um pouco, tá, né? Mas isso aí só em linha original. Forjada todas são desse jeito. Então sempre unha com unha para não ter perigo de inverter a capa. Vamos lá, ó, graxinha. Vamos passar bastante, vai. Não economizar não. Vamos lá. Uma tá ali, outra aqui. Isso aqui, velho, sempre que eu vou montar, acho que eu olho umas 10 vezes. insegurança não, né? Às vezes eu coloco... É melhor ter excesso de... Será que eu pus? Eu vou lá, solto de novo. Coloco de novo. É, só não precisa apertar aqui, não precisa bater, não precisa nada. Apontou. Aí, outra coisa importante. É, aqui essa é uma graxa da, também importada da Manley. Mas tem, quando você compra a biela até para P, vai, vamos dizer que é mais fácil, em algumas ela vem, até tem aqui, ela vem, ó, da MTR, bem legal, eles mandam também, ó, isso aqui é uma graxa de montagem, e geralmente vem essa aqui da ARP, né, da RP, é, e são graxas diferentes, igual, a gente tem aquela graxa que é para lubrificação, e a gente tem esse tipo de graxa que é o quê? Uma que é clara, para deixar lubrificada aqui as roscas, mas o mais importante, para não esticar na hora que aperta. Às vezes ela entra, dá o falso torque que a gente fala, porque tá duro, você acha que o torquímetro entende que ele fez a força ali, mas ele não tá bem acomodado. Então, ó, e outra dica legal é o quê? Vamos lá, vamos passar primeiro aqui. Ó, passa um pouquinho aqui. Dá uma espalhadinha, não custa nada. Porque também às vezes você monta ele e fica grosseiro aqui, na hora que você passa ele já passa arrancando tudo. A gente passa para entrar no fio. E outro lugar legal de passar é aqui, ó, no apoio do parafuso, também para ele não enroscar. Ah, no entendeu? Para ele ficar, para ele deslizar legal aqui onde ele faz o encosto.
Só um pouquinho aqui já é suficiente. Na hora que estiver rosqueando, ele já... Isso, que na hora que ele encostar aqui onde é o assento dele, aí ele também não tem esse risco de ficar prendendo ali e enganando o torque. A mulher já deve estar no celular aí. Nossa, o bagulho tá cantando aqui, parece um passarinho no celular. Vem logo, passa no mercado. É, normal. A minha tá também. Vamos lá. Vamos agora para o torque. Tinha uma mulher de um cliente meu, uma vez ela falou que ia dar um presente para ele. Queria dar um presente de Natal, sei lá, que tinha um Gol Turbo. Ela falou, eu vou te dar uma pistela. Um jogo de pistela. Cara, é pistela, velho. O que é pistela, né? Acho que a gente vai estocar que ela pensou em pistão e biela. Deu os dois, pelo menos? É, ela juntou ó, ai, as cara. Palavras. Ó, só encosta. Só encostou, né? E aí agora vamos pôr o torque. Que a gente usa um... Logo não vai conseguir comprar um digital. Um digital. Beleza. Aí eu vou perguntar, quanto de torque? Aqui eu aperto geralmente bela forjada com 6 kg. Que como eu falei, é a folga que foi medida e também no parafuso, né, na capa da biela, vem determinada qual que é o torque máximo de cada parafuso. Né? Vamos ver se ficou levinho. Não vou girar muito porque a gente tá com a outra ali, ó. Pinta. Um doce. E é isso aí, como eu falei dessa questão de facilitar o processo, ó, tá vendo? Agora eu já tô com a outra aqui de baixo. Ah, tá. Entendeu? Não precisa ficar gira lá. Gira o motor de novo. Gira pra lá, gira pra cá. Não, agora a gente engraxa essa. Vamos fazer o mesmo processo. Quero não, já tem quanto tempo de vídeo aí? Quase 30, velho. Sério? E é isso que eu tô, né? Quer dizer, o trabalho que às vezes faz vídeo montando motor. Vai dar 2 dias de vídeo. Mesmo processinho aqui. Borracha tá indo embora. É. Mesma coisa, unha com unha. Graxinha. A graxa, às vezes assim, ó. É, até esse lubrificante de montagem da Redline que a gente tá usando. Claro que tem um custo mais alto. É, em torno ali de uns R$300 o pote. Mas pelo que eu vi, vai dar pra fazer bastante motor com ele, dá para utilizar, mas se não quiser gastar um absurdo, tem algumas graxas de pasta de montagem, ela parece até, sabe quando você jogava bola? Tem. Comprava sebo para passar na chuteira para ficar bonito. Nossa! Ela parece aquele sebo, mas o pessoal de Restif às vezes usa bastante, uma graxa branca, é bem mais barato. Se procurar aí também... É próprio pra isso, graxa de montagem. Se procurar, tem bastante coisa na internet, acha às vezes coisa mais em conta aí, vamos dizer, né? Pra poder estar usando. E a mesma situação da graxa aqui pra rosca, né? Às vezes também se procurar... É bom que geralmente o pessoal é bem generoso quando manda, então... Cara, essa da mão aí do motor que eu montei já... Faz tempo, hein? Uma onda. Caraca. Já montei alguns já. Então a gente, claro que aproveita pra montar todos. Da Arp, quando você compra os prisioneiros Arp, alguns modelos de biela, mesmo que usa parafuso Arp, já vem também. Então dá pra você guardar e usar um bom tempo. Nossa, eu também o Zé da dica hoje. Outra boa também de falar é
para não ter risco de confundir capa de biela, aqui, ó. Não sei se vai ser difícil de pegar. Mas geralmente elas têm a numeração, tá vendo? Vai casar, igual aqui final 637, 637. Ah, tá. Tá vendo? Aí. Assim dá pra ver. Então, você sempre também... Eu sempre acabo de montar, aí, né, por mais que eu marquei, desmarquei, eu vou lá, giro. Dá conferidinha. Números, é. Porque isso aqui, montagem de motor, eu acho que é uma... Vamos dizer assim, né? São duas responsabilidades enormes que a gente tem, que é acertar o motor, né? Acerto de injeção e tal, e a montagem. Eu acho que aqui é até mais responsabilidade, assim. É porque qualquer coisa que... Qualquer vacilada, vacilada aqui, né? Tudo pro vinagre. Lé, cortadinho. Aquela conferida sentimental. Vamos virar, vamos ver o bichão por cima. Pesado, hein, velho? Mano do céu. Eu giro os apoios aqui que eu não faço nem força. E vamos colocar esse vidro aqui pra lavar hoje. Oi! Olha! Quanto deve pesar? Ah, tudo pesa aqui. Todos os quilos. Então, isso aí, ó. Tudo bonitinho. Primeiro processo de montagem concluído. Agora vamos lá para aquela questão. 2 e 5. Vamos montar as outras pistelas. Pistelas? É. E finalizar. Então é isso aí, pessoal. Vamos finalizar esse vídeo, senão vai ficar muito gigante. Minha mãe acabou de mandar uma mensagem. Mano, eu tô com dor de cabeça de tanta fome. Fala, manda aquele sempre velho recado. Tô chegando. Ou tô no mercado. Tô no mercado também. Espero que a Nathalie não assista. Então é isso aí, vamos finalizar esse vídeo, até porque agora os processos se repetem, né? Vamos fazer tudo igual até o fim. Sempre vim conferindo, com cuidado, com bastante carinho para montar. E é isso aí, em breve vai ter mais vídeo. Quando for colocar cabeçote, etc, a gente pode gravar mais alguma coisa. Sim, acho que dá mais um negocinho legal, sobre torque de cabeçote, para mostrar muita coisa. E o velho recado, tá assistindo, não é inscrito no canal da Restec, se inscreve no canal, deixa o seu comentário, que é muito legal, a gente está sempre lendo, tô voltando a responder com mais frequência sempre que dá. Curte, compartilha, manda pra todo mundo aí, o like é que eu falo, é de graça, é só apertar o botãozinho aí, não custa nada. E o recado, fica ligeiro, em breve o curso vai estar no ar aí, a gente vai trazer mais informação pra vocês, vai ser um negócio bem bacana, e isso aqui vai chegar uma hora que vai acontecer também. É isso aí.